والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الإمام مسلم اللي ستون حديث في صحيح مسلم sobre o companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubadah ibn Samit, ele disse que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: "Al-dhahab bil-dhahab", o ouro pelo ouro, e a prata pela prata, e o trigo o trigo com o trigo, e a cevada com a cevada, e as tâmaras com tâmaras, e o sal com sal. Essas são seis questões ou seis tipos de que nós poderemos chamar de bases na sociedade, que por em cima delas são relacionadas as questões da usura. E por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam citou essas questões, essas seis questões nesse hadith, dizendo: "الملح بالملح هاء وهاء". Tome e pego. Então, se você vender elas, você dá, eu pego. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Se alguém aumentar ou pedir o aumento dessas, eu te dei 300 gramas de ouro e você me devolveu 320 gramas de ouro, independente de 18 quilates, 24 quilates, mas são ouro." O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falou: "Quem fizer isso, pegar 200 gramas com 250 gramas, ou a menos ou a mais, ele caiu na usura, caiu nos juros." Aí o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que deve ser igual, e tome e me dê. Então você pega e você me dê. Então na hora, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Se trocar essas questões, essas seis bases, vocês podem vender como quiserem. Tipo ouro com prata, você pode comprar e vender 200 gramas com 500 gramas, não há problema." Mas ele disse: "Ha anwa ha", tem que ser na hora, não pode dar o ouro agora e pegar a prata amanhã ou daqui a pouco. E isso nós podemos basear em cima de ouro e prata, baseamos a questão do dinheiro, do real, do dinar e de outras moedas também são baseadas com isso. Então nós poderíamos falar que essas são as regras que a usura ela é baseada sobre elas: o trigo, a cevada, as tâmaras, o sal. É baseada as questões da comida, como o arroz, o feijão e as coisas básicas de um país. Então essas nós não podemos ter em cima delas a usura. Você trocar um quilo por dois, ou um quilo por um quilo e meio, mesmo que esse for melhor do que o outro. O que nós poderíamos fazer? Você pode trocar um quilo de arroz por um quilo de feijão, por dois quilos de feijão, não há problema. Que seja um outro tipo. Sendo que, além dessas seis regras, as vendas podem ser feitas de qualquer maneira. Uma cadeira com cinco mesas, um celular com um carro, com outra mercadoria, não há problema. Mas nós temos essas cinco regras, as cinco bases que nós iremos basear em cima delas as questões da usura que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele nos explicou sobre elas. Inshallah, nós iremos falar sobre isso em vários assuntos, em vários detalhes, para que a gente compreenda como é que são essas questões que nós poderemos cair nos juros sem percebermos. São questões importantes na nossa vida. Às vezes a gente cai no haram, cai no pecado várias vezes ao dia sem sabermos. Nós deveremos nos basear em cima desses hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e outros hadith para sabermos qual que é a questão que é certa e qual que é o errado, que é os juros e que não são juros, que nós não poderemos cair nos juros sem percebermos. Então são essas regras, inshallah, que nós iremos explicar depois em outros momentos, inshallah, sobre a questão da usura e dos juros que o Islã proibiu para que a pessoa não caia no haram. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.